Ford X? O Lima zoeiro com o R1 na frente, é pra fuder mesmo. R6, ó. Fica atiçando o cara, daí o cara faz bosta na frente e vai dizer o cara é culpado. Fica atiçando a bichona. Doidinho tá aí atrás. Tio Lima, vida louca do caralho. Vou deixar ele fazer uma cagadinha na frente. R6 é igual a XJ6, só no retrovisor. Na arrancadinha. Tem que zoar, né, velho? Cara, do tempo que tá, acho que amanhã eu vou de moto pra agora pro Avo. Vamos ver a previsão do tempo. A previsão tá pra chuva amanhã, velho. Isso que é o foda. Ai.
Jesus vai fazer com dois.